Justin Trudeau foi avisado de alegar interferência chinesa nas eleições federais de 2019. A informação é avançada pela imprensa canadiana. Ao que tudo indica, o primeiro-ministro foi informado pela inteligência canadiana de que a China financiou uma rede clandestina de pelo menos 11 candidatos federais às eleições. De acordo com a imprensa, foram entregues uma série de briefings e memorandos pela primeira vez em janeiro. Foram dados outros exemplos detalhados dos esforços de Pequim de aumentar a sua influência e de subverter o processo democrático do Canadá. A imprensa cita informações recentes do Serviço Canadiano de Inteligência de Segurança. Pequim terá pago através de intermediários a candidatos do Partido Comunista Chinês, alocando agentes aos escritórios dos deputados. O objetivo foi influenciar políticas, corromper ex-funcionários canadianos para obter influência em Ottawa e montar campanhas agressivas para punir os políticos canadianos que a República Popular da China vê como ameaças aos seus interesses. O CSIS recusa-se a responder a certas perguntas da imprensa, mas confirma que, efetivamente, houve interferência da China no Canadá, o que pode incluir financiamento secreto para influenciar os resultados das eleições. Os briefings não identificam os candidatos envolvidos, mas a alegada rede de interferência eleitoral inclui membros dos partidos liberal e conservador, de acordo com fontes citadas pela imprensa. Questionado pela imprensa, o gabinete do primeiro-ministro não confirma se Trudeau foi avisado pela inteligência canadiana. Também não responde a uma pergunta sobre a necessidade de regras federais mais rígidas contra a influência estrangeira na política do Canadá.